tava procurando por mim? Oi. Não tinha te visto. É, bom, agora tá vendo. Já viu o mar? Olha só o tamanho das ondas. Você não quer cair hoje, não? Não. Não hoje não, amor. O que aconteceu, hein? Você tá tão estranho. Nada de novo. Um dia meio esquisito pra mim. Posso saber por quê? Não vale a pena. Ei, Apolo, mas você é uma caixinha preta mesmo, né? Cheio dos mistérios. Mas eu gosto, sabia? Acho charmoso esse seu jeito secreto, assim. Gosta, né? Boa. Você não me leva mal, mas eu tô querendo ficar sozinho mesmo. Já entendi. O dia de hoje te lembra alguma coisa ou alguém, não é isso? Eu quero ficar sozinho mesmo. De verdade. Você é a mulher que eu amo. Não preciso se preocupar. Já te disse, eu vou resolver minha vida. Eu sou seu. Eu sou só seu pra sempre. É isso que importa, né? Essa fiada raia, não foi você que desenhou isso aqui, não? Não, Afonso, fui eu sim, eu tô dizendo. Lá em São Luís, a minha professora dizia que eu desenho tão bem que você é um artista quando crescer. É, pois eu tô começando a achar que essa sua professora tem razão, hein? Mandou me chamar, doutor Afonso? Ah, Germana, eu queria saber se você mandou polir o mármore, do túmulo. Mandei sim. E mandei também que enfeitassem com flores do campo. As prediletas do Paco. É, eu sei. Vocês estão falando do meu pai, é? Do lugar que ele ficou depois que ele morreu? É mais ou menos isso, Raí. É que ele... Olha, Raí, um dia eu te explico isso melhor. Deixa eu ver mais um desenho aí. Eu quero ver se você é artista mesmo. Esse aí. Esse aqui eu tô fazendo, olha. Tá ficando legal. Nunca mais a natureza da manhã e a beleza no artifício da cidade, no edifício sem janelas, desenhei os olhos dela entre vestígios de bala e a luz da televisão. Os meus olhos têm a fome do horizonte. Sua face é um espelho sem promessas. Por dezembros atravesso oceanos e desertos, vendo a morte assim tão perto, minha vida em suas mãos. O trem se vai na noite sem estrelas. Alô? Boa. Oi, Apolo. Tá na sua casa? Preciso muito te ver. Poxa, agora quem não pode sou eu, Apolo. Eu tô cheio de trabalho aqui pra terminar, cara. Desculpa se eu te magoei aquela hora. O dia tá sendo muito difícil pra mim, amor. Vem, aconteceu alguma coisa? Tá tudo bem? Não tá, não. Não, cara, corre pra cá agora, vem. Só tenho que fazer uma última coisa. E de lá eu vou pra aí.